50 anos é muito tempo. O Colégio Marista de Carcavelos está a assinalar meio século de vida e, no entanto, parece que foi ainda ontem que tudo começou. E tudo começou nos anos 40 do século passado, quando os irmãos Maristas fundaram a sua primeira escola, em outubro de 1947, na Rua da Estrela, em Lisboa. Depois, já nos anos 50, inauguraram um internato na Quinta da Vila Formosa, junto ao aeroporto, a que chamaram Colégio Champagnat. O edifício, adaptado para a escola, depressa atingiu a sua capacidade máxima e obrigou a repensar toda a proposta educativa. Foi assim que nasceu, em Carcavelos, o Colégio Marista. Novas instalações para um sonho antigo. Marcelino Champagnat, o fundador da Congregação dos Irmãos Maristas, tinha como objetivo evangelizar através da educação das crianças e dos jovens. Todo o seu ideário cabe numa frase: formar bons cristãos e virtuosos cidadãos. Este ano letivo, 2015-2016, é, pois, um tempo de festa. O primeiro alvará, concedido pelo então Ministério da Educação Nacional, permitia que a escola tivesse 768 alunos. Hoje, são 1.600. Muita coisa mudou. Muita coisa, porém, continua na mesma. José Luís Pedrinho é o oitavo diretor da Escola Marista de Carcavelos. Aos 50 anos, este irmão não tem dúvidas em dizer o que aprecia mais neste colégio, que procura ser, acima de tudo, uma casa de família. Eu gosto desta diversidade. Gosto de ver esta alegria estampada no rosto dos alunos e esta confiança que eles manifestam no dia-a-dia, seja com quem for, com os colegas, com os seus professores, com os seus auxiliares, enfim, com todos os elementos. E esta alegria, esta felicidade que está muito patente nos seus rostos, a mim também, para mim diz-me muito, não é? Mas por que devem os pais inscrever os seus filhos nesta escola e não noutra? No último ranking, a Escola Marista de Carcavelos ficou classificada entre as 30 melhores. Será por isso? Ou será, como sonhava Marcelino Champagnat, que uma escola deve ser muito mais do que uma simples sala de aulas? Há várias motivações para os pais colocarem aqui os seus filhos, mas aquilo que caracteriza especificamente os maristas é a forma de estar, a forma pedagógica, o estilo educativo, que se caracteriza essencialmente por uma pedagogia da presença. E quando os alunos ressaltam muito este elemento do ambiente, do respeito, da confiança que têm com os seus educadores, tem a ver um bocadinho com isto, ou seja, para nós a educação não se resume ao ensino e ao ensino académico em sala de aula. Vai muito para além disso, através de projetos que são desenvolvidos, também num sentido de uma formação integral. E ultrapassa claramente a sala de aula, como eu referi. Por isso os professores, em geral, disponibilizam tempo em espaços de recreio, em espaços para além dos seus próprios horários, e ouvem muitas vezes os alunos, escutam-nos nas suas dificuldades, sejam elas académicas, sejam elas de qualquer outro nível, não é? Ao longo destes 50 anos de história, viveram-se momentos empolgantes e outros menos felizes nos Maristas. Nos anos revolucionários, após 1974, houve várias tentativas de ocupação do colégio, que terminariam com a utilização de grande parte da infraestrutura como escola secundária de Carcavelos. O Colégio Marista ficaria reduzido a apenas dois pisos, que correspondem ao atual primeiro ciclo.
sinal desses tempos, foi construído até um muro a separar os dois estabelecimentos de ensino. Muro que só seria derrubado uma década mais tarde, em 1986. Desde então, foi longa e lenta a recuperação do edifício, a sua restauração e posterior ampliação. Regressado aos donos, o colégio foi ganhando um novo fôlego e adquirindo, aos poucos, a fisionomia que tem hoje. Mas, mais importante do que o aspecto físico do colégio, é a escola dos valores que procuram ser passados a todos os alunos. Ricardo Leite é médico. Tem um currículo invejável, mas sempre que fala no seu percurso escolar, obrigatoriamente refere os Maristas de Carcavelos. Aquilo que distingue e diferencia os Maristas é, de facto, aquilo que fica com os alunos. Não há ex-aluno como eu, mesmo envolvidos quase 20 anos depois de ter saído da instituição, que não se sinta parte desta casa. Constrói-se uma família, constrói-se uma ligação que, eu diria que é uma ligação de visão do mundo, de no campo dos valores, que partilhamos e que faz com que queiramos fazer algo mais pelo mundo que nos rodeia. E fazer mais pelo mundo que nos rodeia é também formar bons cristãos, como o senhor Champagnat. O irmão José Luís Pedrinho, o senhor diretor, que gosta de brincar nos intervalos com os alunos e que sabe de cor o nome de muitos deles, não tem dúvidas de que, se a preparação académica das crianças e dos jovens é importante, o facto de ser uma escola católica imprime uma marca distintiva que tem de ser sublinhada. A dimensão académica é importante para nós, ou seja, que se criem aqui bons alicerces para depois, na sua vida académica e profissional, poderem já, por eles próprios, ser autónomos e terem sucesso na sua vida, seja a nível pessoal, profissional, académico, etc. Acreditamos que sim, que as bases que lhes damos são essas, mas para além da dimensão académica, há a dimensão humana, a dimensão ética, a própria dimensão religiosa, e aqui é importante, porque nós não descuramos esta dimensão. Somos escola católica e também educamos para esta dimensão da fé. Pretendemos que seja feita dentro de um diálogo e de uma abertura também com a própria sociedade, não é? Porque sabemos que vivemos num ambiente multirreligioso e num ambiente muito diverso no que diz respeito aos públicos e ao público que temos aqui. Se a escola é muito mais do que uma simples sala de aulas, também a formação das crianças e dos jovens não se esgota no tempo que passam no colégio. A escola não se pode substituir à família. Eu acredito que toda a formação começa no berço e começa na família, não é? Ou seja, e a educação é feita sempre em parceria. Quando isto é feito em ligação com a família e a família comunga dos mesmos valores, claramente os jovens valorizam esta dimensão e vão continuar a vivê-la e inserir-se dentro deste ambiente eclesial, religioso, ao longo da sua própria vida. Nós tentamos dar a nossa parte. Muitos deles vão fazendo este caminho, vão entrando durante o seu percurso no colégio, e temos experiências, muitas experiências destas, em que descobrem aqui esta dimensão religiosa e vão vivê-la ao longo da sua vida, muito para além do colégio. Não é? Outside. 50 anos é muito tempo. Foram milhares os alunos que passaram pelos Maristas de Carcavelos e são muitos os que pretendem que os próprios filhos sejam educados nesse mesmo lugar, nas mesmas salas de aulas, que brinquem nos mesmos corredores, nos pátios, que estudem os mesmos valores, repetindo experiências, aprendendo, afinal, na mesma cartilha. Para o Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente,
Assegurar esta continuidade será a chave do êxito do futuro. O melhor futuro que o colégio tem é assegurar-se no seu presente, que continua válido pela intenção que transporta e por aquilo que anima aqui todos os que o constituem na comunidade educativa. Marta Lufinha tem 40 anos, foi aluna nos Maristas de Carcavelos e hoje tem por lá os seus três filhos, de 4, 11 e 14 anos. Mas porquê? Primeiro porque vivi aqui experiências inesquecíveis que me acompanham ainda hoje e depois porque sinto que eles também vivem muito felizes nesta escola, porque é uma escola que não se esgota só na relação entre colégio, entre professores e alunos dentro da sala de aula, mas é uma escola que abarca muitos outros níveis a nível de solidariedade, cidadania e valores, que são valores que eu própria também os tenho, eu e os meus amigos que me acompanharam e que eu valorizo muito. Quando se fala numa escola, pensa-se logo em alunos e professores e em auxiliares educativos. Mas, na verdade, uma escola envolve muito mais pessoas. Algumas mal reparamos nelas. No entanto, estão lá. Vigilantes, cozinheiros, motoristas. Até há um clube de avós, apostado em passar aos mais novos muita da sabedoria que se ganha apenas com o tempo, apenas com a vida. E muitos são voluntários, como Paula Pinheiro, uma mãe que faz questão de trabalhar sempre que pode na Associação de Pais. A Associação de Pais pretende ajudar a que, estando atenta a tudo o que se passa, ajudar, incentivar a que as coisas aconteçam, a que corram bem, dando ideias, propondo atividades, às vezes tentando funcionar como mediadora entre os pais e a direção do colégio, quando é necessário expor algumas situações que acontecem e que precisam de algum tipo de desenrolar, de desenvolvimento. Portanto, participamos em muitas coisas, principalmente estando atentos, envolvendo-nos e estando presentes e procurando ajudar, colaborar em tudo aquilo que é necessário, de forma a que a vida no colégio funcione ainda um bocadinho melhor com a nossa ajuda. Uma escola católica tem sempre um grau de exigência maior, que não se esgota no programa curricular. Os valores, a formação para a cidadania, estão presentes desde o início e acompanham as crianças até ao último dia. Habituado a lidar com os jovens, o irmão José Luís, mesmo assim, continua a surpreender-se com o empenho dos alunos, o entusiasmo com que encaram todas as atividades. Estes jovens começam a ser, de facto, já virtuosos cidadãos. Todas estas atividades, estes projetos que são desenvolvidos, que muitas vezes me surpreendem, eu fico de vera surpreendido em algumas situações ao ver o entusiasmo e a capacidade que os nossos alunos têm quando se empenham verdadeiramente em algum projeto, em atividades. E claramente, eu às vezes olho e digo, como é que é possível que isto aconteça? Acontece pelo empenho deles, acontece pelo empenho que os seus professores colocam também nestas atividades, nestes projetos. Isso realmente é enriquecedor, é algo que é difícil às vezes de definir. E que dizem os alunos? Na verdade, todos dizem à nossa reportagem que gostam da Escola Marista de Carcavelos. Mas gostam porquê? Porque acho que é muito divertido aqui os recreios, temos um espaço grande que dá para nós todos. Já ando aqui na escola há cerca de 13 anos e o colégio enquanto instituição oferece aos alunos ótimas condições. Temos boas instalações, temos uma boa relação com os professores. É um espaço agradável. Este recreio é muito espaçoso e podemos jogar tudo o que quisermos, mais ou menos.
Acho que a escola tem várias infraestruturas e vários espaços que são boas. É uma boa escola, eu gosto. Temos atividades extracurriculares também, que há colégios que não têm, que também são muito giras e divertidas. Porque nos permite fazer o nosso melhor e nos mostra o nosso futuro. São transmitidos bons valores. Sinto, enquanto aluno, tenho todas as condições para ter um bom rendimento escolar. As aulas são divertidas, os nossos professores não nos raiam, não muito, quer dizer, só nos raiam quando nós fazemos as coisas mal. É um sítio que não nos sentimos sós, sentimos-nos felizes e sentimos-nos dentro de uma família. Temos aqui coisas que noutras escolas não conseguimos ter e por isso também podemos ter um melhor rendimento na escola. E são criadas grandes amizades, não só com os colegas, mas também acho que a relação com os professores é muito boa. Isso tudo junto é uma boa experiência aqui na escola. Qualquer um destes alunos, provavelmente, nem saberá quanto custa frequentar o colégio. Mas essa é, de certa forma, uma não questão. O diretor dos Maristas assegura que os rendimentos dos pais não são, nem nunca serão, um fator de exclusão dos alunos. Temos alunos aqui em situações muito diversas. Temos alunos com bolsas, com descontos, dependendo da situação concreta de cada família. Nós criamos as condições para que os alunos, depois de entrarem aqui, que possam desenvolver o seu percurso naturalmente e que a questão económica não seja um impedimento para eles continuarem aqui. A jornalista Laurinda Alves tem acompanhado a evolução deste colégio e o esforço dos seus responsáveis em procurarem continuar a formar bons cristãos, como sonhou Marcelino Champagnat. Passaram, entretanto, 50 anos desta aventura educativa em Carcavelos. Como poderemos nós imaginar os próximos 50? Já é difícil imaginar há 50 anos que um colégio pudesse ter esta dimensão e, sobretudo, este impacto na sociedade, não é? Por isso, agora pensar neste mesmo colégio daqui a 50 anos, eu acho que vai fazer toda a diferença no mundo. E nós fazemos a diferença no mundo fazendo a diferença numa escala de um. Se fizermos diferença na vida de um aluno, de um pai, de um professor, estamos a fazer a diferença no mundo. E, portanto, é a maneira como eu vejo este colégio, é sempre a fazer a diferença no mundo, cada vez com mais impacto. Nesse futuro que já começou, a escola terá de adaptar-se aos desafios dos novos tempos. Para o irmão José Luís Pedrinho, tudo passa por uma aposta essencial, as potencialidades dos alunos. Nós não podemos continuar a educar como, com as mesmas metodologias de há 50 anos atrás, não é? Há aí uma frase que diz que não podemos procurar os mesmos pássaros nos ninhos do ano passado. E é um bocadinho, às vezes, nós temos esta tentação. Os desafios são diferentes, a todos os níveis, a nível académico, a nível escolar propriamente. Nós temos que criar ambientes diferentes e deixar muito este tipo de aulas em que o professor debita a matéria e valorizar as potencialidades que os alunos têm, seja em termos de equipamentos, seja das novas tecnologias, seja os alunos podem, por eles, pesquisar muita coisa. A função do professor é fazer síntese e dar caminhos, né, de direções. E por aí eu penso que tem que haver uma maior abertura. E depois queremos, sobretudo, que esta escola continue a ser uma referência e que dê respostas aos desafios do nosso tempo. A aposta, diz o irmão diretor, é nas potencialidades dos alunos. Eles, que passam grande parte das horas do dia no colégio, saberão melhor do que ninguém o que a escola tem de melhor.
e o que a escola também tem de pior. O melhor, eu gosto de estar com os amigos e acho que nós agora temos um novo programa na escola e acho que é bom, estamos a par e fazemos mais trabalhos cooperativos. A informática também gosto muito, a ginástica, entre parênteses, educação física. Mas mais gosto particularmente dos professores porque sinto que temos uma boa relação enquanto professor-aluno. O que eu gosto mais é, por exemplo, nas disciplinas, eu gosto muito de matemática, é a minha disciplina favorita. O ensino é bom, muito bom. Gosto do recreio, porque posso brincar com os meus amigos, jogar futebol no essencial, porque é o que eu gosto mais. Para além das pessoas, também gosto dos auxiliares, enquanto aluno marista já estou aqui há 13 anos e ao longo destes anos todos fui desenvolvendo boas relações com os auxiliares e com os professores, com toda a gente, portanto, com os meus colegas. Relações com os professores que às vezes não são mais próximas do que o normal. Gosto muito também de estar aqui no recreio, a brincar com os meus amigos. Gosto dela porque é muito grande e porque tem muitos corredores e um grande recreio. Gosto dos meus amigos, gosto das aulas. Às vezes também gosto muito é que algumas amigas minhas me convidam para ir a umas atividades lá em cima na escola de música. O melhor deve ser estar com os amigos, com os colegas. Menos não gosto de nada. Menos não, acho que não consigo apontar nada. O que gosto menos é às vezes quando se chateiam uns com os outros. O pior, se calhar, é a carga horária, porque temos muitos testes e muitas aulas, muitas horas de aulas por semana. E o pior, acho que nós temos muitos testes. Não gosto muito de acordar cedo. O que eu gosto menos, sinceramente, eu não sei, porque eu gosto bastante da escola. Carla Freitas foi aluna nos Maristas de Carcavelos. Depois da faculdade, decidiu ser professora de português. Costuma dizer-se que nunca devemos voltar aos lugares onde fomos felizes. Ela, porém, não teve medo e regressou. E regressou agora como professora. É um testemunho a confirmar 50 anos de história e a selar tudo quanto foi possível dizer em apenas 25 minutos. Certifica o passado e, sobretudo, identifica o futuro educativo de uma instituição a celebrar meio século. Como ex-aluna que sou, fui muito feliz aqui. Fui muito feliz aqui e exatamente por isso voltei para ser professora, porque queria realmente ser professora e queria ser professora no sítio onde eu tinha sido feliz e acho que isso é fundamental e eu recomendaria este colégio porque vejo nos meus alunos, para além do que aprendem em termos académicos, vejo realmente que muitos são felizes aqui e isso é fundamental. Qual é que é o segredo dessa felicidade? Eu penso que é desempenharmos a nossa profissão como se fosse uma missão de vida. É fundamental, é entregarmos àquilo em que acreditamos e ver nos alunos, muito para além daquilo que eles são, vermos aquilo que eles podem vir a ser, a promessa. Olhar para eles e ver a promessa daquilo que eles podem vir a ser e trabalhar incessantemente nesse sentido, para eles serem o melhor possível no futuro, a nível social, competentes, adultos competentes, é isso que nós queremos. Queremos formar, educar nesse sentido, competentes aos mais diversos níveis. É essa a nossa missão.